Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, agora, tá? Eu vou fazer uma modificação aqui no decote, tá? Então, vocês costuram um pouco menos, tá? Para fazer essa alteração, tá bom? Então, para quem quiser fazer a blusa reta e depois fazer, né, esse acabamento que eu vou mostrar para vocês, vocês podem estar fazendo, tá bom? Porque aí fica diferente, não vai ficar reto, tá? Então, aqui eu vou amarrar o meu fio em qualquer lugar, tá? Eu posso amarrar meu fio bem aqui no nozinho. Aqui assim. Vou subir as três correntinhas e vou fazer o ponto normalmente. Eu vou fazer aqui uma carreira aqui de ponto alto, tá? Então, aqui, ó. Onde tem o ponto atravessado, eu vou pegar aqui assim, tá? Eu não vou passar por baixo aqui, tá? Eu vou pegar no ponto e faço aqui um ponto alto, alongado. Aqui no mesmo, tá? Mas no pontinho à frente, eu faço mais um ponto alongado. Quero que eu dei duas laçadas aqui. Ok? Então, aqui no nozinho, eu faço novamente mais um ponto aqui. Então, para cada ponto atravessado, eu vou fazer dois pontos, tá? Eu faço aqui o primeiro, ok? E aqui novamente o segundo. E aqui no nozinho eu faço mais um, né, na junção, tá? Então, olha só, eu vou fazer mais dois pontos aqui, ó, ok? Então, aqui eu vou fazer mais dois pontos, um e dois. Aqui, essa agulha não tem ponta, aí ela fica meio complicado de pegar aqui, ó, tá? Que se eu passar por baixo, ele vai ficar um buraco muito feio, tá? Então, eu pego sempre aqui no ponto, ó, tá bom? Então, aqui falta mais um, tá? E aqui é bem na parte da costura do ombro, tá? E aqui tem um ponto atravessado ainda. Então, aqui eu vou fazer assim. Deixa bem assim para vocês verem certinho, tá? Vou pegar aqui no ponto alto atravessado, aqui no pontinho, tá? Aqui, nossa, essa agulha tá muito ruim, não tem ponta. Faço um ponto alto sem terminar, aqui no mesmo lugar, tá? Eu pego aqui novamente o pontinho. Aqui, faço um ponto alto sem terminar, ok? Bem aqui no nozinho, na costura, né, que eu fiz, faço um ponto alto sem terminar. Agora, eu vou para a outra parte, tá? Então, aqui eu pego novamente, faço mais um ponto alto sem terminar. E novamente aqui, mais um ponto alto sem terminar, tá? E arremato, ok? Aí aqui eu vou fazer normalmente, tá? Então, aqui no nozinho, na junção, eu faço mais um ponto aqui, e aqui no ponto alto atravessado, eu faço dois.
um e faço mais um aqui, tá? E dois. Então aqui na junção eu faço um e no ponto alto atravessado eu faço dois. Continuo fazendo da mesma forma, ok? Então quando eu chegar do outro lado aqui nesse cantinho, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Aí eu venho mostrar pra vocês mais uma vez. Então aqui faltando um ponto alto atravessado, tá? Vou pegar aqui no primeiro, tá? Aqui assim, faço um ponto alto sem terminar. Aqui no pontinho seguinte, mais um ponto alto sem terminar, tá? Vem aqui no nozinho, onde tem a costura, tá? Um ponto alto sem terminar. Agora eu vou passar para essa outra parte aqui, tá? Então aqui eu faço um ponto alto sem terminar. E aqui novamente mais um ponto alto sem terminar. E arremato, ok? Vai ficar assim, tá bom? Então agora é só continuar fazendo aqui, ó. Aqui na junção eu faço um ponto alto. E aqui no ponto alto atravessado eu faço dois. Então aqui agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou trabalhar somente no avesso. Eu vou trabalhar circular aqui, tá? É, para não sair muito do ponto fantasia da blusa, eu vou fazer aqui assim, ó. Aqui no seguinte eu faço um ponto alto, as três correntinhas, pulo um, dois, três, aqui no quarto, um ponto alto, aqui no seguinte um ponto alto. Então é assim que eu vou seguir fazendo carreirinha somente de ida, ok? Pelo lado do avesso, ó, lado do avesso, ok? Pra quê? Ela vai ficar com uma gola larga, tá? É uma gola caída, tá bom? E assim você pode estar modificando a sua blusa, ok? Então aqui é só seguir fazendo assim. Então aqui eu fiz três carreiras, tá? Agora a gente vai fazer um aumento, porque esta gola, ela não pode ficar reta. A gente vai fazer aumento para ela ficar assim, ó, dessa forma, tá bom? Então aqui eu vou continuar, tá, com esse mesmo ponto, só que eu vou aumentar aqui nas correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou aumentar de um em um, tá? Então, por exemplo, na próxima vez que eu for fazer o aumento, eu vou fazer cinco correntinhas, depois seis, sete e assim por diante. Uma, duas, três, quatro correntinhas e aqui eu faço meu ponto, tá? Meus dois pontos altos e vou seguir fazendo quatro correntinhas, dois pontos altos, quatro correntinhas, dois pontos altos, ok? Então aqui, ó, de três correntinhas eu fiz três carreiras. Então aqui de quatro vou fazer mais três carreiras, de cinco três carreiras, de seis três carreiras e assim por diante, ok? Se for necessário eu faço apenas duas carreiras e faço mais um aumento. Então eu tenho que ver que minha gola vai ficando assim, ó, tá? Ok? Sempre assim, não reto, dessa forma aqui. Então olha só como fica, tá? A gola é assim mesmo, tá? Ela tem que ficar assim, ok? Então aqui ficou com 41 centímetros, tá? Assim, dessa forma. Bom, aqui mais ou menos, tá? Contando dessa primeira carreira que eu fiz, tá? De dois pontos altos e três correntinhas, ok?
Aqui ficou com 14,5 centímetros, mais ou menos. Tá? Ficou aqui, ó. Ok? Bom, as carreiras. Eu vou deixar assim para vocês verem certinho aqui, ó. Olha só. Então, eu fiz três de três correntinhas. Três de quatro correntinhas. Três de cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco de seis correntinhas. Ok? E ficou assim, tá bom? Não achei necessário fazer aqui o acabamento. Se vocês quiserem, vocês podem estar fazendo aqui uma carreirinha de ponto baixo, alguma coisa assim, tá bom? Então, aqui está terminada. Ela ficou assim, tá? Olha só. Ok? E ela parece assim, meio arredondada, né? Ficou bem legal. Eu achei, ó. Tá? Ó. Com a manga. A minha manga, ela, né? Essa daqui não ficou muito grande. Ela ficou do tamanho legal. Tá? Ó. Ok? Então, é isso. Qualquer coisa, qualquer dúvida, é só vocês deixarem aí embaixo, tá? Que eu estarei respondendo. Então, o próximo vídeo eu vou fazer as explicações e as dicas, ok? Beijo. Fica com Deus. Tchau.